As chamadas RP9 foram consideradas incompatíveis com a ordem constitucional brasileira pelos ministros que acompanharam a relatora Rosa Weber. De acordo com o STF, há uso indevido das emendas para a inclusão de novas despesas públicas no orçamento da União. A instrumentalização do mecanismo de emendas do relator para a introdução no orçamento de novas programações e despesas de caráter primário se opõe frontalmente a qualquer tentativa de conformação do processo orçamentário às diretrizes constitucionais do planejamento, da transparência e da responsabilidade fiscal. A utilização das emendas de relator para inclusão na peça orçamentária de recursos avulsos indicados por bancadas ou parlamentares individualizados, quando não limitados a correções e ajustes técnicos, é inconstitucional. Na última sexta-feira, enquanto o julgamento do STF estava suspenso, o Congresso aprovou o projeto que definia os critérios de distribuição das emendas. Senadores se manifestaram nas redes sociais sobre a decisão do tribunal. O senador Flávio Arnes disse que já tinha votado contra essa modalidade de transferência de recursos. Para o senador Alessandro Vieira, o orçamento secreto é inconstitucional. Segundo ele, foi uma luta, mas o Brasil encerra o ano melhor com essa decisão. A senadora Mara Gabrilli escreveu que emendas devem ser transparentes e atender quem mais precisa. O senador Renan Calheiros afirmou que o orçamento é peça pública e não privada. Outra decisão de um ministro do Supremo Tribunal Federal provocou reações dos senadores. Nesse domingo, o ministro Gilmar Mendes determinou que recursos de programas sociais de renda mínima, como o Bolsa Família, estão fora do teto de gastos. Pela decisão, o benefício pode ser pago pela abertura de crédito extraordinário, sem a necessidade de mudança na Constituição. O senador Humberto Costa afirmou que combater a miséria é mais importante do que qualquer regra fiscal. Randolph Rodrigues disse que a decisão do STF foi acertada. Não há o que se discutir enquanto houver fome. Outros senadores consideraram a decisão uma interferência no poder legislativo. O senador Eduardo Girão tweetou: STF sem limites e Congresso anulado, com Supremo legislando. Luiz Carlos Reinze também se manifestou pelas redes. A toga segue atuando politicamente. Os recursos para garantir o pagamento de R$ 600 reais do Bolsa Família também estão previstos na chamada PEC da transição. A proposta já foi votada no Senado e aguarda a análise pelo plenário da Câmara. O texto aprovado pelos senadores tira 145 bilhões do teto de gastos nos próximos dois anos. 70 bilhões seriam destinados ao Bolsa Família de R$ 600. Reais além de R$ 150,00 por criança menor de 6 anos em famílias que já recebam o benefício. Pelas estimativas do relator-geral do Orçamento e autor da PEC da Transição, senador Marcelo Castro, o restante dos R$ 145 bilhões poderia ir para o programa Farmácia Popular, para o aumento real do salário mínimo e para outras despesas. Esta semana, o Congresso deve se reunir para votar o orçamento de 2023 e definir a previsão de gastos do governo para o ano que vem. Também, pelas redes sociais, o senador Marcelo Castro informou: Decisão do Supremo não se discute. A gente cumpre. Emenda de relator é assunto do passado. No orçamento, os recursos dessas emendas serão distribuídos para as emendas de comissão, cumprindo o que foi determinado pelo STF.